All right, guys, so now let's talk about grammar, okay? I am continuing talking about the present continuous and a little bit of the simple present, okay? Over here in this exercise B, we have some examples. The line number one is saying, I am doing something. I started doing it and I haven't finished it. I'm in the middle of doing it. Então, essa é uma boa, como é que se diz? Definição do gerúndio, né? Eu estou fazendo algo, eu comecei a fazer algo e eu ainda não tenho terminado. É algo que começou, que está continuando ainda, que está acontecendo nesse exato momento. Eu estou no meio de estar fazendo isso. E aí nós temos essas cinco primeiras frases aí de modelos. Please, don't make such noise. I'm trying to work. Então, não faça tanto barulho. Eu estou tentando trabalhar. Segundo modelo. Where is Mark? He's having a shower. Então, aonde está o Mark? Ele está tomando banho. Terceiro exemplo. Let's go out now. It isn't raining anymore. Então, vamos sair agora. Não está chovendo mais. Próximo exemplo. How is your new job? Are you enjoying it? Como está seu novo trabalho? Você está aproveitando isso? What's all the noise? What's going on? Ou, what's happening? Então, what's all the noise quer dizer o que é esse barulho todo? What's going on, muito usado lá fora, o que está acontecendo, que é sinônimo de what's happening, que além de ser uma pergunta para descobrir o que está acontecendo, é uma gíria lá do pessoal mais dos anos 70, talvez, eles usam isso. What's happening, o que está pegando, o que está acontecendo? Vamos lá para a segunda parte da figura aí. Sometimes the action is not happening at the time of speaking. Isso é muito importante vocês entenderem. Então, algumas vezes a ação não está acontecendo na hora em que estamos falando. É algo que uma tarefa que estamos executando, porém não naquele exato momento. For example, aí vem a imagem aí, né? Steve is talking to a friend on the phone. Então, Steve, nesse momento, sim, ele está conversando com um amigo no telefone e ele diz: I'm reading a really good book at the moment. It's about a man who. Então, aí no balãozinho, ele está dizendo que ele está lendo um livro muito bom, realmente bom, no momento. Né? E aí vem a explicação logo abaixo do balãozinho. Steve says, I'm reading. But he's not reading the book at the time of speaking. Então, o Steve aí, ele está dizendo que eu estou lendo. Porém, ele não está lendo o livro no momento da fala. He means that he has started reading the book, but has not finished it yet. He's in the middle of reading it. Então, ele quer dizer que ele tem começado, né? Ele tem começado no passado, algo que já começou no passado e está acontecendo no presente momento. Então, he has started, ele tem começado a ler o livro, mas ele não acabou, ele não tem acabado ainda, yet.